Alô, galera, sejam bem-vindos a mais uma dica de química. Nesta dica, vamos aprender sobre os alcinos. Pessoal, a dica tá supimpa e você vai se amarrar. Gente, sejam bem-vindos ao livro digital do tio Marco. Aqui você aprende química nos mínimos detalhes. Vamos lá, então? Bom, vamos lá, então, galera. Olho na telinha. Escreva as fórmulas estruturais e moleculares dos seguintes alquinos. Alquinos ou alcinos, beleza? Então vamos lá. Letra A. Vamos botar para quebrar. Vou fazer de canetinha azul para ficar bacaninha a sua visualização. Letra A. Um butino. Como é que faz isso, tio Marco? But quer dizer que tem quatro carbonos. Um, dois, três, quatro, né? Agora, but, ó, quatro carbonos. O in quer dizer que é uma tripla ligação entre carbonos. E o O, tio Marco? O quer dizer que só tem carbono e hidrogênio. É um hidrocarboneto, beleza? Então vamos lá, um butino. Gente, eu recomendo você fazer bem devagarzinho, ó. Olha lá, botou os quatro carbonos. Aí agora o próximo passo você vai numerar a cadeia, ó. Um, dois, três, quatro. Um butino, esse quer dizer que o in está no carbono 1. Significa isso. Gente, então olha aqui, o carbono 1 tá aqui, ó. Aqui tá tripla ligação, ó. Tripla ligação, tá vendo aí? Aí o resto você vai completar com hidrogênio. Olha que bacana. Você vai completar com hidrogênio, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 3, 4. Para ficar uma coisa bem clara para você aí que está me acompanhando, eu vou apagar essa numeração, tá, pessoal? Vou apagar a numeração só para ficar bonitinho para você, ó. Melhorou, não melhorou? Essa é a fórmula estrutural. Só que, gente, você tem que lembrar que cada pauzinho desse aqui quer dizer que é um átomo de hidrogênio. Isso aí você já está careca de saber, você que acompanha o tio Marco aí no canal Dicas de Química. Eu posso escrever de outra forma. Como é que eu posso escrever de outra forma, tio Marco? Eu posso escrever assim, ó. Por exemplo, ó. HC, tripla ligação, C, CH2, CH3. Eu posso escrever dessa forma aqui. Fórmula estrutural. Ou posso botar pauzinho, ou posso botar nessa forma aqui, ó. Condensando os hidrogênios. Só que ele está perguntando também qual é a fórmula molecular. Poxa, a fórmula molecular é mais tranquila. Tem 1, 2, 3, 4, ó. Botar aqui, ó, 4 hidrogênios. 3, 4, 5, 6, H6. Essa aqui é a fórmula molecular. Beleza? Tranquilo? É só isso, tio Marco? É só. Gente, é muito tranquilo. Vamos lá, letra B. A letra B, o cara falou o seguinte, pentino. Aí você vai lá, pente quer dizer o quê? O prefixo pente, para ficar organizado, eu vou apagar aqui, para ficar bonitinho, ó. Pente quer dizer que você tem cinco carbonos. In quer dizer que tem ligação tripla entre carbonos. E O quer dizer que só tem carbono e hidrogênio. Poxa, tio Marco, eu aprendi. Que bom, fico feliz. Então vamos lá, cinco, pente. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Um pentino quer dizer que o in, a ligação tripla, está no carbono 1. Então, ó, começando a contar da esquerda para a direita, eu poderia também da direita para a esquerda, não tem problema, tá? Ó, 1, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Um pentino. A ligação tripla está aqui. Beleza? Aí eu vou apagar essa numeração só para ficar bonitinho para você. Ficar claro para você. Agora eu vou completar com o hidrogênio. Cara, quando eu completo com o hidrogênio, ó, 3, 4, ó, 4, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, opa, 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 pera aí, quase que eu como mosca aqui, aqui é a ligação carbono-carbono, ó, hidrogênio, hidrogênio, hidrogênio. Essa é a fórmula estrutural, simples assim. Aí eu posso fazer o quê? Eu posso
escrever assim, ó, HC, tripla ligação C. Esse carbono aqui é um CH2, ó. Isso aqui, ó, é um CH2, beleza? Ó, CH2, ó, CH2, ó, CH3. Fórmula estrutural. Para determinar a fórmula molecular é muito simples. 1, 2, 3, 4, 5, C, 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8, H, 8. Essa aqui é a fórmula molecular. Tranquilo, pessoal? Fácil. A mesma coisa você vai fazer para o 2 pentino. Só que agora a ligação tripla está no carbono 2. Simples assim. Ah, então peraí. Letra C. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Carbono 2, ó. 1, 2. Ó, a tripla ligação está aqui, ó. Eu vou até colocar de vermelhinho para ficar em destaque para você, ó. Olha que bonitinho, ó. 1, 2, ó. 1, 1, 2, 3. Agora o resto eu vou completar com hidrogênio. Beleza? Ó, hidrogênio, 1, 2, 3, ó, 1, 2. Você aprendeu já que o carbono é tetravalente, não é problema para você. Não é isso, ó? 1, 2, 3. Beleza, pessoal? Tranquilo? Essa é a fórmula estrutural, só que eu posso escrever assim, ó. Ó, H3C, C tripla C, CH2, CH3. Essa aqui é a fórmula estrutural, né? Ou poderia escrever a fórmula molecular como C5, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, H8. Beleza, pessoal? Essa aqui é a fórmula molecular e a fórmula estrutural. Tranquilo? Eu quero deixar um desafio para você. Você vai tentar fazer essa letra D aqui para mim, vai responder aqui nos comentários do vídeo. Coloca lá, qual é a fórmula do 3-hexino? Hex são 6 carbonos. In quer dizer que a tripla está no carbono 3. Responde para mim aqui, beleza? Vamos lá. O próximo exercício aqui da nossa aula é o seguinte, ó. Dê os nomes dos alquinos ou alcinos, é a mesma coisa, são hidrocarbonetos que têm ligação tripla entre carbonos, representado pelas fórmulas estruturais. Então, pessoal, dica: quando tiver uma insaturação, o que é insaturação? Uma ligação dupla ou tripla, você vai começar a numerar o mais próximo da insaturação. É insaturação, dupla ou tripla. Aí você vai lá, ó, o mais próximo aqui é da direita para a esquerda, ó. Um, dois, 3, 4, 5, 6. Perceba você que a tripla ligação está entre o carbono 1 e carbono 2. Você vai dar a menor numeração. Qual é a menor numeração, tio Marco? A menor numeração, eu vou até, ó, rodear aqui para você, ó, é 1. Então ficaria assim, ó, 1 hex. Hex, por que hex? Porque são 6 carbonos. In, porque é uma ligação tripla. E O, porque é hidrocarboneto. Eu também poderia escrever hex um ino. Beleza, pessoal? De uma forma ou de outra. Eu vou escrevendo assim para você acostumar com a nomenclatura. Beleza? Vamos lá então, galera. Vamos lá para a letra B. A letra B falou o seguinte, ó. A letra B, o cara botou a fórmula estrutural. Eu vou apagar aqui em cima, pessoal, o que foi feito, só para ficar bem claro para você, ó. Fazer assim, ó, para você botar o seu olho somente naquela cadeia em questão. Beleza? Ah, tio Marco, tem uma tripla ligação aqui, ó. Ó, muito bem. Então você vai ter que numerar a cadeia. Você vai numerar a cadeia o mais próximo da dupla ou da tripla. No caso, o mais próximo é da direita para a esquerda, ó. Você vai lá, ó. 1, 1, 2, 3. Agora, preste atenção, garoto. Esse 6 aqui, ó, quer dizer que esse grupo CH2 está se repetindo 6 vezes. Então, para ficar organizado para você, eu vou ter que fazer melhor. Eu vou reescrever essa cadeia. Ó, H 3C, o grupo CH2, esse grupo aqui, ó, ele tá se repetindo 6 vezes. Então vamos lá, ó. 1,
2, 3, 4, 5, 6. Beleza? Tracinho C, tripla C, CH3. Essa cadeia aí, beleza? Então, ó, eu quero que você apenas olhe para isso que eu acabei de rabiscar aqui embaixo. Se você olhar para isso que eu acabei de rabiscar aqui embaixo, essa cadeia aqui, essa cadeia vai ter quantos carbonos no total? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Né? 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Beleza. A dupla ligação, no caso, a tripla ligação aqui no caso, é um alcino, está entre o carbono 2 e 3. Você vai dar a menor numeração, que é o 2. 2, 10 carbonos é deque. Deque. Ligação tripla é o quê? In. In. E todo hidrocarboneto termina em O. Então é 2 decino, beleza? Ou DEC 2-ino. Tranquilo, pessoal? Beleza? Tranquilo? Poxa, pessoal, você fez um probleminha legal agora aqui. Eu gostaria que você tenta. Vamos fazer juntos aqui a letra C. A letra C eu vou reescrever aqui embaixo, tá, pessoal? Vou reescrever aqui embaixo para ficar bonitinho para nós. A letra C, o cara botou aqui, ó, 2CH2, então ficaria assim, ó. Ó. Ficaria assim, ó. Deixa eu botar aqui pequenininho, só para você visualizar, ó. Ficaria assim, ó. H3C, 2CH2, 2CH2, porque ele se repete aqui, ó, duas vezes, tranquilo? Tracinho C, tripla ligação C. Agora, esse grupo aqui, CH2, está se repetindo três vezes, ó. CH2, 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 agora CH3. Tranquilo? Agora vou voltar aqui amplificando o negócio. Então, essa é a cadeia principal. Vamos numerar a cadeia, o mais próximo da tripla. Aí eu não sei como é que faz. Faz assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou mudar de cor, botar um roxo aqui. Eu contei da esquerda para a direita, vou contar da direita para a esquerda. Ficaria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora, atenção! Se você olhar para o roxo, para essa canetinha roxa aqui, a menor numeração daria 5, não é isso? Para insaturação. Agora, se você olhar para a caneta vermelha, a menor numeração não está entre 4 e 5, a menor numeração é quem? 4. Então você sempre vai optar pela menor numeração. Como 4 é menor que 5, o que ganhou foi o que eu fiz de vermelho. Aí você vai lá, ó. Por exemplo, ó, 4 são 9 carbonos, né? None. Ligação tripla entre carbonos a gente chama de in. E todo hidrocarboneto termina em O. 4 nonino. Ou poderia escrever none 4 ino. Tranquilo, pessoal? Ou de uma forma ou de outra. Beleza? Essa foi a letra C. Gente, a letra D, o cara colocou no formato de fórmula de linha. Eu vou até fazer aqui ao lado a letra D, ó. Quer ver, ó? Cada ponta aqui tem um carbono. Você não pode esquecer disso de jeito nenhum, tá, pessoal? Cada pontinha aqui, ó, tem um carbono. Você não pode esquecer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza? Você, quando for numerar a cadeia, você vai começar a numerar o mais próximo da insaturação. Nesse caso, é da esquerda para a direita. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A dupla ou a tripla ligação aqui, ó, está entre o carbono 2 e 3. Você vai dar a menor numeração, que é quanto? 1. Então ficaria assim, ó. 1, oct,
IN-O. Vamos lá, devagar. Por que que é oct? Porque são 8 carbonos. Por que que é IN? Porque é a ligação tripla entre carbonos. Por que que é O? O é porque é o hidrocarboneto. E esse 1 aqui quer dizer o que, tio Marco? Quer dizer que a tripla ligação, o IN aqui, ó, está no carbono 1. 1-octino. O oct-1-ino. Aí você pode treinar das duas formas. Beleza, pessoal? Tranquilo? Não esquece de dar aqui o seu like aqui não, pessoal. Dá o seu like, compartilha esse vídeo aí com a galera aí. Coloque suas dúvidas aí no nesse vídeo aí. E vamos fazer o canal crescer dessa moral aí. Gente, ó, determine, para nós encerrarmos, determine o número de átomos de hidrogênio existentes por molécula nos alquinos. Para quem esqueceu, alquinos é a mesma coisa de alcinos. Beleza? O que que são alcinos? O que que são alquinos, tio Marco? São hidrocarbonetos que têm... O que que são hidrocarbonetos? São compostos formados por carbono e hidrogênio, só tem ligação tripla. IN é ligação tripla. Então vamos lá. Para você matar um tipo de problema desse, você tem que montar a fórmula geral. Eu vou te dar uma dica. Você vai pegar o menor hidrocarboneto alcino, menor alcino, que é um que tem dois carbonos. Tá vendo aqui? Esse aqui é o menor de todos. Se você for para analisar, eu tenho aqui nesse carinha aqui, ó, dois carbonos e dois hidrogênios. Beleza? Todo hidrocarboneto, eles começam com a mesma fórmula geral. CnH2n. Ei, psiu. Eu estou te ensinando a deduzir a fórmula geral para você não decorar, beleza? Quando eu sobreponho a fórmula de cima na fórmula de baixo, eu estou dizendo que o N vale quanto? 2. Se o N vale 2, 2 vezes 2 é que dá quanto? 4. Mas não pode dar 4, tem que dar quanto? Tem que dar 2. Então eu vou pegar essa fórmula de cima, CnH2n, e vou subtrair. E vou subtrair 2. Essa é a fórmula geral dos alcinos. Todo alcino tem essa fórmula geral. Aí, a letra A pergunta o seguinte. Tenho 5 átomos de carbono. Então, a fórmula geral é essa aqui, ó. CnH2n menos 2. O cara falou que tem 5 átomos de carbono. Se eu tenho 5 átomos de carbono, olha assim, ó. Olha aqui, ó. 5 átomos de carbono, então ficaria assim, ó. C5. Isso quer dizer que o N vale 5. Se o N vale 5, ó, H2 vezes 5 menos 2. Fazendo essa matemática aqui, meus queridos, ficaria C5, H2 vezes 5, 10. 10 menos 2, 8. Essa aqui é a fórmula geral dos alcinos. Essa aqui é a fórmula molecular de uma cadeia carbônica que tem 5 átomos de carbono, mas ele está perguntando qual o número de hidrogênios. Poxa, pessoal, qual o número de hidrogênios? 8. Beleza? Meus queridos, então vamos lá. Letra B. A letra B, 10 átomos de carbono. Vamos lá. Letra B, 10 átomos de carbono. É CnH2n menos 2, 10 átomos de carbono. Então ficaria C... 10H2, isso quer dizer que o N vale quanto? 10, né? O N vale 10. Aí você substitui vezes, opa, peraí. Vezes 10 menos 2. 2 vezes 10, 20. 20 menos 2, 18. C10H18. Essa aqui é a fórmula geral. Ou fórmula molecular dessa cadeia que tem 10 carbonos. Mas tem quantos hidrogênios? 18. Beleza? Eu vou deixar a letra C para você fazer. Coloca aqui no resultado, aqui nos comentários, a sua resposta. Curte esse vídeo, compartilhe com a galera que está estudando. E vamos em frente. Espero que eu tenha te ajudado. Para elas, um beijo. Não esquece de dar o joinha não, tá? Para elas um beijo, para eles um abraço. Mua!